O Via Certa Natal veio fazer a sua terceira entrevista com os candidatos a prefeito de Natal. Hoje nós estamos com a presença do candidato Fernando Mineiro. Candidato, o trânsito é sinônimo de estresse. Com relação a esse quesito, quais são as suas propostas diante do trânsito e mobilidade urbana? Então, é sinônimo de estresse porque, na verdade, a prefeitura não planejou. A prefeitura é omissa na questão do planejamento, do transporte, do trânsito em nossa cidade. Nós temos uma série de propostas, uma série de sugestões que vamos implementar a partir de 1º de janeiro. Primeiro, vamos integrar o sistema de transporte. É preciso entender que não tem solução para a gravidade da crise do transporte público em nossa cidade se não houver integração entre ônibus, alternativos, ciclovias e os trens que fazem a região metropolitana. Aliás, esse é uma das grandes omissões do prefeito. É não trabalhar na região metropolitana. Impossível pensar a questão do transporte do trânsito em Natal sem dialogar, por exemplo, com Parnamirim ou São Gonçalo. Então vamos integrar esses sistemas e vamos ter ações efetivas para minimizar os problemas dessa área. Vamos inclusive criar os corredores exclusivos para os ônibus e para o transporte alternativo em nossa cidade. E além disso, vamos fazer a licitação. Eu fui, quando vereador, ainda nos anos 90, fui o primeiro vereador em Natal que fez uma ação no Ministério Público para ter cobrar a licitação, para exigir a licitação. Lá se vão mais de 30 anos. Eu acho engraçado que agora o prefeito está dizendo que vai fazer, ou a vice-prefeita, que já foi prefeita e que tem uma filha candidata, está dizendo que vão fazer também essas questões. Por que não fizeram antes? Há 30 anos, ou quase 30 anos, eu entrei com ação na justiça cobrando a licitação. Vamos fazer a licitação. Não que a licitação vai resolver de um dia para o outro os problemas, mas vai definir as regras, vai definir os critérios, vai definir as normas e vai, principalmente, abrir a caixa preta da tarifa. Na sua concepção, o que falta para ocorrer a licitação para o transporte público? Falta se libertar, né, da prisão, digamos assim, do controle e da influência das empresas que trabalham na questão do transporte. A nossa relação com as empresas do transporte será uma relação de respeito, mas com regras definidas. Não são elas que darão o tom no nosso governo. Nós precisamos ter uma relação muito clara. É bom para o empresário sério que quer trabalhar e melhor ainda para a população. Nós vamos fazer a licitação para ter regras definidas e não ficar submisso às empresas como é a atual gestão hoje. Regras definidas significa melhoria na apresentação do serviço, na prestação do serviço para a sociedade e tranquilidade, inclusive, para o empresário que quer trabalhar de uma maneira séria em relação a isso. Então, nós vamos sim definir outra maneira de administrar a cidade, inclusive no transporte público. Com relação ao Uber, essa nova ferramenta de transporte das pessoas aqui em Natal, o senhor é contra ou a favor? Olha, eu sou a favor da regulamentação, porque na verdade é bom explicar às pessoas. O Uber é uma plataforma tecnológica, não é? A gente não pode ser contra a plataforma tecnológica, nós temos que regulamentar. O Uber, se eu quiser baixar um aplicativo e quiser entrar no Uber, eu posso fazer isso. Agora, precisa ser regulamentado, não pode chegar o Uber sem regulamentação e estourar a questão dos táxis, estourar inclusive a questão do transporte, da questão dos ônibus, da questão dos coletivos e dos transportes alternativos. Então, nós vamos regulamentar essa questão. Esse é um exemplo, mais um exemplo da omissão da administração. Porque se tivesse regulamentado, as regras são definidas. Eu não acredito em nada que não tenha regulamentação. É preciso regulamentar essa atividade. É uma plataforma importante. Agora, precisa de regras, porque senão altera todo o sistema de transporte e quem perde, sabe quem é? A população. Nós vamos regulamentar e não vamos nos omitir como faz a atual administração. Essa foi mais uma entrevista com os candidatos a prefeito de Natal. Eu sou Edneuza Carlos, com imagens de Hudson Silvestre para o Via Certa Natal.